14 horas e 1 minuto da segunda-feira, dia 27 de junho de 2016. Começa aqui mais um Salutes, um programa que visa o resgate das medicinas ancestrais, as medicinas tradicionais, em especial a acupuntura, que é a minha especialidade, e traz também as técnicas de ponta, a medicina quântica, a medicina vibracional e outras técnicas de ponta para a qualidade de vida e bem-estar. Para nós aqui do Salutes, a qualidade de vida e o bem-estar é saber quem você realmente é, o que você está fazendo aqui, né? Quiçá saber de onde veio e para onde vai, né? Todos nós temos tendências positivas chamadas pela cultura hindu, a cultura védica, de skandhas, tendências positivas, e todos nós temos tendências negativas, as nidanas, que são tendências negativas que devem ser transformadas por intermédio de um trabalho alquímico interior. Né? Assim, eu não gosto das pessoas que se colocam como sabe-tudo, né? As pessoas que são meio santas e tal. Não dá. Para ser santo, precisa conhecer primeiro o inferno. Não tem outro caminho. Para chegar ao céu, precisa tocar o pezinho lá no fundo, porque senão não se chega ao céu. Aqui a gente entende que a qualidade de vida e bem-estar, portanto, depende do autoconhecimento. Eu estou com a página do Facebook, João Carlos Baldan, ou baldan.joaocarlos, você vai me achar no Facebook, para as questões, perguntas, indagações do dia de hoje. Eu já estou aqui, coloquei nos estudos da AltiV, uma entrevista hoje, com muito prazer, a doutora Emiko Uchida. Ela é dentista, especialista em ortopedia funcional dos maxilares, é especialista em ortodontia e ortopedia facial, além de ser membro da Academia Brasileira de Fisiopatologia Crânio-Oro-Cervical e coordenadora dos cursos de terapia neural aqui no Brasil. As pessoas, já tem muitas pessoas curtindo, pelo qual agradeço a audiência, entre elas a Jaqueline Ferreira, Marlúcia Azevedo, a Érica Genari, Cristina Chiesi, Nelma Rosa Bittencourt, colega e amiga, Lilian Ipaves, Anda Mendes e Alicele Maria Ribas Pelincer. Sejam todos muito bem-vindos, é um prazer contar com a audiência de todos vocês. Muito bem, o programa Salutes tem o patrocínio da Quantum Bio, que é uma empresa pioneira e especializada no desenvolvimento de produtos e serviços na área da saúde preventiva, a partir da tecnologia de biorressonância amplamente utilizada na Europa e no Japão. A Quantum Bio oferece para profissionais da área da saúde um método de avaliação, tratamento e acompanhamento terapêutico por intermédio de equipamentos, produtos e ciclos de capacitação em biorressonância. O telefone está aqui, o site está aqui. 5594-7736. Eu vou fazer um pré-alerta já hoje, nós vamos falar principalmente da contaminação quando se troca amálgamas de mercúrio e de chumbo que os dentistas realizam. É possível, nós temos produtos para fazer essa descontaminação. Entretanto, eu alerto os teleinternautas que é interessante fazer uma consulta, porque as pessoas querem sair tomando aí tóxicos como se fosse água com açúcar. E não é bem assim, não faz mal porque são remédios frequenciais, mas é importante que se faça uma consulta para saber que tipo de produto deve ser utilizado para a desintoxicação. Muito bem, a doutora Emiko Uchida já está aqui no nosso estúdio. Hoje é o segundo programa que ela vem, portanto ela está mais calma. No primeiro ela me passou 35 perguntas, 18 tópicos, me passou 45 mensagens no celular, porque ela estava toda ansiosa. Hoje pelo menos ela passou só 30. Então está reduzindo um pouco, baixou um pouco a ansiedade. Doutora Emiko Uchida, especialista em ortopedia funcional e uma das especialistas em terapia neural aqui no Brasil. Muito boa tarde, seja muito bem-vinda, doutora Emiko Uchida. Boa tarde, Balda. É um prazer estar aqui de volta no seu programa, tá? Menos ansiosa. Sim. Tá mais calma. Experiência da vida. Um prazer. E eu tive muito retorno do nosso programa, né? Após a entrevista. Então, eu vejo quanto o seu programa
de respeito e o quanto o seu programa é visto não só aqui no Brasil, mas como no mundo inteiro. Sim. Parabéns pelo seu programa. Muito obrigado. É um depoimento bastante interessante da doutora Emiko. Inclusive, ela tem uns atendimentos maravilhosos. Eu fiquei sabendo dos atendimentos das pessoas que assistiram o nosso programa e recorreram a ela. E ela fez umas terapias, em alguns casos você poderia até comentar, né, Isso, doutora? posso. E é muito gratificante, né? Porque a gente sabe que o nosso programa está ajudando pessoas aí no mundo inteiro, Portugal, Espanha, Japão, tem muita gente assistindo o programa e é realmente gratificante que esse projeto começado em 2009, eu como acupunturista falei com o Alberto Luquete, que é um diretor da Altivi, eu vim dar entrevista para um programa sobre ecologia, falando na oportunidade sobre medicina chinesa e ecologia. Medicina chinesa é muito ecológica, porque você começa a ecologia dentro de si. Como? Equilibrando os cinco elementos, né? Você tem que ter uma ecologia interior e isso se reflete na ecologia externa. É como a revolução, né? O pessoal ainda fica votando em partidos que acha que vai resolver a vida. A revolução começa dentro da gente, né? Depois isso se reflete no exterior a partir do momento que você tem uma reforma interior. E aí eu vim dar essas entrevistas e eu falei, olha, o Luquete, eu quero fazer um programa sobre acupuntura. Ele falou, você quer estrear quando? Do jeito dele. Eu falei, em 3 semanas. Isso foi junho de 2009, começamos. E de lá para cá, quase que ininterruptamente, a gente ficou 4 meses fora do ar por questões mercadológicas, mas estamos há 7 anos no ar e com uma grande penetração, o que realmente nos deixa bastante alegre e contente. Já temos duas perguntas aqui, doutor Emiko. Antes das perguntas, a gente poderia talvez começar falando um pouco do que é a terapia neural e o que são campos interferentes. Depois a gente vai para as perguntas e vamos tratando dos casos e tem uma série de informações muito importantes no programa de hoje. O que é terapia neural? A terapia neural é uma forma de tratamento, é uma autorregulação do corpo, aonde, através da história de vida, isso quer dizer, o paciente contando a história de vida dele, dos traumas, das doenças, através da história de vida, a gente vê aonde que está o campo interferente no corpo do paciente, tá? E nesses pontos interferentes é onde a gente faz a aplicação da procaína. O que é um campo interferente? O campo interferente é onde, através da história de vida, a gente vê qual é a origem do problema, é a origem da dor, é a origem da doença do paciente. E no nosso corpo, tá? 70% dos campos interferentes estão na cavidade bucal. Então, é muita responsabilidade do dentista, né? Fazer um bom tratamento dentário para tentar eliminar o máximo possível os campos interferentes da boca. Então, é fazer um saneamento da boca. Como? Removendo os amálgamas, tá? Aplicação da procaína nos pontos de cicatrizes, os metais da boca, tentar eliminar o máximo possível os metais da boca. Os cistos, o tratamento de canal, as infecções, a limpeza, não deixar a gengiva inflamada. Então, isso tudo são campos interferentes na boca. Também tem campos interferentes no corpo inteiro. Ah, no corpo inteiro a gente pode falar um pouco com propriedade, porque como acupunturista, a procaína pode ser muito bem utilizada nos pontos de acupuntura, né, doutora? Sim, pode. Pode e deve, eu diria. Porque não tem como tratar só a boca, porque a gente tem que ver o indivíduo como um todo. Nós não somos pedaços, não tem como separar a cabeça do pescoço, do corpo, do tórax. O nosso corpo, ele funciona de uma maneira integral, tá? Então é importante a gente enxergar o paciente como um todo e não tem como aplicar só em uma parte. A gente acaba Trabalhando o corpo todo. trabalhando assim como na acupuntura.
Então, porque na acupuntura é óbvio que a gente não tem a disponibilidade desse fator importante que é a procaína, mas a acupuntura visa, né, restabelecer por intermédio da harmonia dos meridianos e deles, de cada órgão com os outros, né, de uma certa maneira recuperar um equilíbrio perdido, o que talvez esse equilíbrio perdido buscado pela acupuntura seja também ocasionado por o que a terapia neural chama de campo interferente, não é isso? Sim. Então a gente sempre vai através da história de vida, saber onde são os traumas, tá? E é nesses pontos que a gente faz a aplicação da procaína. Então, outro dia, no primeiro programa seu, né, eu falei a importância de aplicar a procaína nos pontos interferentes e a gente vai muito atrás das cicatrizes. E eu falei que muitas vezes tem eventos emocionais gravados na memória daquela célula. O que que estava acontecendo com o paciente na época que ele fez a cirurgia, na época que ele fez um corte na cabeça? Às vezes não é só ao nível de hospital. Às vezes são cortes que a gente faz em casa mesmo, né? Às vezes a gente esfola o joelho, já é um trauma, já é uma agressão para o sistema nervoso. E não é só o lado emocional, tá? Tem a parte física, porque quando a gente faz a aplicação da procaína num ponto, tá? A gente está dando um estímulo elétrico, tá? E como, tá? Existem terminações nervosas espalhadas pelo corpo inteiro, tá? Então a inervação periférica do nosso corpo é espalhado pelo corpo inteiro. Então, quando a gente faz um estímulo em alguma parte da pele, tá? Vai direto para o sistema nervoso, tá? Então, o estímulo, ele é muito rápido, é mais rápido do que a luz, tá? Por isso que às vezes o resultado é imediato. Você aplica numa cicatriz e aí some a enxaqueca que ele tinha há muitos anos. Tá? Some uma dor que ele tinha no pescoço, no ombro, tá? Por causa da rapidez com que isso é passado. É interessante porque essa mensagem elétrica, não deixa de ser eletrônica também, elétrico e eletrônica, a célula dá um salto de quanto para quanto, isso, doutor Emílio, se lembra essa Então, porcentagem que é importante, né? sim. É, uma célula, tá? Ela tem em média de 40 a 60 milivolts. Quando ela recebe essa carga elétrica, de repente aquela célula atinge 290 290. milivolts, tá? Então é aí que acontece a coisa, né? Então o importante é esperar uns 10 minutos, que é o efeito anestésico, e ver o que acontece depois disso. Às vezes some a dor para o resto da vida, às vezes some por uma semana, às vezes some por um dia, tá? Quando a dor volta, aí a gente tem que fazer uma outra aplicação. A dor volta por uma questão neurológica, nervosa, ou ela volta pela intensidade e profundidade do trauma, doutor Emico? Isso é os casos crônicos. Às vezes tem gente que fala que tem uma dor há 30 anos, uma dor há 5 anos, né? Então, às vezes, quando a gente descobre o campo interferente, na primeira sessão, você já elimina aquela dor, papum! Às vezes, nem sempre a gente descobre o campo interferente na primeira sessão, nem sempre. Às Ou vezes. senão é como uma cebola também, né? Você tira a casca Isso. mais externa, mas as coisas estão, né? É. Porque o sistema psicológico, eu imagino, como psicopatologista que sou, eu imagino que cada um daqueles traumas acabam se adequando ao modus operandi, ao modus vivendi da pessoa, e aquilo ali vai se recompertando e vai se acomodando, né? E vai procurando novos caminhos, até o sistema nervoso central, como um meridiano. Se você sofre uma cirurgia, corta o meridiano, fala, pô, o meridiano desapareceu, cortou, como é que ele faz? Ele procura novos caminhos que não são observados. O que que a gente faz com a acupuntura? Pica antes, pica depois, porque esse rio tá com outro caminho. Em nível psíquico, imagino que seja a mesma coisa. Se há Sim, um trauma, há um trauma físico, mas também psicológico, obviamente que vai se adequando. E quando você aplica a procaína, você rebuta o sistema e ele vai buscar
origem, seria isso? Sim. Só que às vezes nem sempre o paciente ele quer falar daquele trauma. Às vezes aquele trauma está até escondido. Nem a memória. Nem lembra. E às vezes o paciente não quer falar daquela dor. Às vezes precisa de uma certa cumplicidade, às vezes é na segunda sessão, às vezes é na terceira sessão que ele vai falar de um trauma que ele teve na primeira infância, né? Então, assim, depende da abertura também. Então, é necessário que o paciente sinta confiança em nós para ele poder se abrir. Eu acho que essa pergunta e essa sessão do programa, porque aqui o programa aqui é muito legal, porque a gente não segue script, a gente vai de acordo com o ritmo e a participação dos internautas e com o nosso feeling emocional e mental, inclusive. Eu ia deixar para a parte posterior, mas, diante do que você acabou de dizer, eu gostaria que você contasse o caso de uma paciente que tinha uma enxaqueca de 30 anos. Sim, Você falou primeira infância, né? depois da entrevista, muitas mulheres me ligaram. Eu não sei por quê, acho que as mulheres são mais acessíveis, talvez. Lidam melhor com as emoções do que os homens. Os homens são todos, né, todos resolvidos, todos sabem tudo. Imagina que vão se submeter a este tipo de tratamento. As mulheres estão muito mais avançadas que os homens, sob o ponto de vista da inteligência emocional, não tenho dúvida disso. Então ela ligou falando que ela tem uma enxaqueca de 30 anos, né? E ela perguntou se a terapia neural poderia ajudar. Quando ela chegou no consultório, quando eu fiz a história de vida, tá? Ela me contou que já tinha feito várias cirurgias, inclusive em cima da cesárea que ela tinha feito, ela fez esterectomia, removeu o útero e o ovário, tá? Aí, como ela falou da separação, depois ela não conseguiu mais se relacionar com nenhum homem, que ela não se dá bem com o pai, né? Eu logo saquei, falei, olha, aí tem alguma Aí tem. coisa, porque quando a mulher vem com tanto problema ginecológico, eu, pela experiência que a gente tem, a gente pensa, aí tem. Aí eu já fui direto no ponto, olha, tem história de abuso na sua família, com você? Com alguém da família ou com alguém perto, ela falou assim: Emico, eu não tenho história de abuso, mas quando eu tinha 7 anos de idade, meu pai me fez tirar a roupa e ele ficou passando a mão em mim durante muito tempo. E isso repetiu durante bastante tempo, mas eu nunca contei para minha mãe porque meu pai falou para não contar. Ué, isso se não for abuso, seria o quê? Então. Aí que tá, ela defendeu o pai durante a vida inteira. Você Inclusive imagina na, no, a na culpa? hora, né? Então você imagina a culpa que ela sentiu, né? Então, uma criança que com 7 anos passa por tudo isso, né? Você imagina como é que ela cresce, como é que tá a cabecinha dela, né? Então Inclusive em você relação vê, ao sexo oposto, né? isso é a relação que ela tem com o masculino. Olha a dificuldade que ela tem. Até submeter a autoflagelo de retirada de útero, ovário. Então, aí depois a mulher não sabe, né? O que não é só o caso dela. Depois a mulher não sabe por que que ela tem tanto problema ginecológico, por que que tem problema com a menstruação, por que que tem cólica. Tá tudo relacionado. Quando o problema tá tão relacionado assim com a parte ginecológica, tem coisa atrás. E olha que interessante. Quando ela veio, primeira coisa eu fiz aplicação na cirurgia, que Na é na cicatriz. cicatriz, onde ela removeu o útero e o ovário. Assim que eu fiz a aplicação, ela começou a ter uma catarse, ela começou a chorar, mas ela começou a chorar de raiva. É a primeira vez na vida que ela sentiu raiva do pai. Aí ela entendeu, ela reviveu o momento e ela entendeu esse processo, tá? Aí ela teve uma catarse, ela chorou muito, aí depois ela foi se acalmando, acalmando, e a dor de cabeça dela passou. Ela foi embora e depois ela me contou que durante uma semana ela entrou em depressão profunda, numa tristeza enorme, enorme, enorme. E ela teve episódios de dor de cabeça e enxaqueca algumas vezes. Não foi direto como antes. Quer dizer, diminuiu a frequência e a intensidade, tá? É um calo do traumático, né? Isso, é o
é a autorregulação que o corpo precisa, é um tempo que o corpo precisa para se autoequilibrar. Então, passou esse tempo, ela teve uma disposição muito grande. Quer dizer, então houve uma piora da melhora. Passou aquela fase ruim, ela só teve melhora. E quando ela voltou na segunda sessão com uma radiografia, por quê? Porque todo mundo tem que ter uma radiografia da boca, para a gente saber o que que Panorâmica. aconteceu na boca daquela pessoa. Porque às vezes o paciente, ele fala tudo invertido. Olha, eu fiz canal aqui, mas vai ver do outro lado. Olha, extraí um dente aqui, mas vai ver foi do outro lado. Então, a gente tem que ter radiografia e a gente vê. Quando eu vi a radiografia, eu olhei que todos os incisivos dela estavam com canal. Eu perguntei para ela o que que aconteceu, né? Aí eu acho que seria interessante você Marcelo, vamos mostrar. colocar o nosso TriCaster e a imagem do TriCaster da. Isso, exatamente, já está ali. Isso. Então, os Os incisivos. incisivos são aqui na frente, rim, bexiga, órgãos sexuais, né? Esses daqui, aqui Isso. vesícula biliar, do lado esquerdo e do lado direito, fígado, é isso? Isso. Então, Que é o. esses incisivos tinham tinham tratamentos de canal. Isso. Aí eu perguntei para ela sobre esses dentes, sobre os incisivos. Aí ela fez o Pode seguinte voltar, Marcelo, depois a gente comentário. volta novamente essa imagem. Obrigado. Aí ela fez o seguinte comentário: "Emica, eu não consigo terminar o canal desse incisivo central do lado direito. Eu não consigo acabar, porque sempre que eu tento, eu vou no dentista, mas alguma coisa acontece e eu desisto." Eu já paguei esse tratamento várias vezes em diferentes dentistas, mas eu não consigo terminar. Então você vê a carga negativa que tem em cima daqueles dentes. Aí ela comentou comigo: "Emigo, esse dente começou a dar problema na minha infância." Olha só, Olha só. na infância, na primeira infância. E até hoje ela não é bem resolvida com aqueles dentes, tá? E eu não tive dúvida, eu apliquei procaína naquele incisivo que ela tanto reclamou durante a vida inteira. Teve alguma catarse emocional nessa oportunidade? Não, Não. não, ela teve só na primeira, quando eu fiz na cicatriz. Quando eu Entendi. fiz no dente, ela não teve, tá? Mas o retorno que ela me deu é que não teve mais a enxaqueca. Quer dizer, aquela enxaqueca de 30 anos passou, porque tudo, aquela emoção mal resolvida, estava gravado na memória da cicatriz dela, e a gente sempre faz a relação com a boca. Então, de acordo com a medicina chinesa, de acordo com estudos do Dr. Wou, que é um médico da Alemanha, ele fez um estudo relacionando cada grupo de dentes com o órgão do nosso corpo. Porque a boca é um microsistema, assim como na auriculopuntura, o corpo inteiro está aqui. Assim como na reflexologia, na palma da mão, na sola do pé, o corpo inteiro está ali. E a boca também é um microsistema. Você sabe que eu sou bastante atrevido, né, doutora Mica? Já me conhece um pouco, sabe que sou, Já, né? já. Você é muito ousado. Ousado e atrevido também. E eu já apliquei procaína em pontos de aurículo, inclusive num paciente que é o nosso, também vai estar assistindo o nosso programa com certeza, se não agora vai assistir depois. Tem um quadro delicado de esclerose múltipla, eu inclusive fiz em alguns pontos ligados ao pavilhão auricular, segundo o microsistema da acupuntura. E excelente, né? Fiz bem, né? Fez, fez. Fiz. Voltando à eletropuntura de Wou, inclusive, e à biocibernética bucal, aliás, eu quero agradecer aqui de antemão o convite da doutora Emiko, que eu estive lá na USP, onde ela atende pessoas ali com a terapia neural. Eu assisti uma palestra do doutor Augusto Trali Isso. sobre biocibernética, distúrbio de ATM, terapia neural e ozonioterapia. Uma aula excelente, maravilhosa, pelo qual o Dr. Augusto Trali será um dos nossos entrevistados em breve. Eu fui mais para conhecê-lo e tive uma grata satisfação. Realmente foi uma aula maravilhosa do Dr. Augusto, ele em breve estará aqui em nosso programa. Então, eu gostaria que você falasse um pouco, então, da biocibernética bucal. Peço para o Marcelo voltar novamente com os dentes aí e com as ilustrações dos órgãos, enquanto você explica para a gente, doutor Emico. Então, no nosso microsistema da boca, existe uma relação dos dentes
com os órgãos do nosso corpo, né? Então, quando o paciente está com um problema no dente, aquilo, com o passar do tempo, pode repercutir em algum órgão relacionado com aquele dente. E também lembrando que muitos meridianos da acupuntura, ela passa na boca e passa em vários dentes. Então, é muito comum quando a gente aplica a procaína em algum dente que está com problema, o paciente ele sente um reflexo em alguma parte do corpo. Por quê? Aquele órgão que está relacionado com aquele meridiano, né? Então, quando a gente aplica a procaína, tem um choque elétrico e aquilo vai repercutir no corpo inteiro. Então, o corpo inteiro recebe aquele Impulso. impulso nervoso e começa a reequilibrar, tá? Então tá aqui o coração, né? São os molares, coração, intestino delgado. E olha só que muito interessante, né? Muito interessante você estar falando isso. O coração aqui do lado esquerdo do monitor e o intestino delgado é o mesmo elemento, o elemento fogo. O pâncreas, esses dois dentes aqui, os dois premolares, é premolar aqui? Isso. O Não, estômago e o pâncreas, são os os molares. molares. Pâncreas e estômago, elemento terra. Aí, aqui são premolares, Isso. intestino grosso e pulmões são elemento metal. Fígado e vesícula biliar, elemento madeira, e rins e bexiga e órgãos sexuais ligados ao elemento água. Então, mais uma vez, fazendo na própria boca a identificação dos cinco elementos da medicina tradicional chinesa. Sim, e o inverso também é verdadeiro. Às vezes a pessoa está com um problema no corpo, ele está doente, né? Ele está com algum problema e aquilo não se resolve. Aquilo não se resolve enquanto o dentista não intervir na boca e tratar ou remover aquilo que está sendo uma agressão para o sistema nervoso. Então, fazer um saneamento da boca mesmo, tem que tratar a boca. Ah, tá. A Marlúcia Azevedo pergunta: a frequência da procaína tem o efeito libertador de traumas? Acho que você respondeu isso de uma certa Isso, maneira, né? isso. Tem, né? Tem. É por isso que muitas vezes, quando a gente faz aplicação de procaína, em alguma cicatriz, direto no campo interferente, principalmente quando a gente descobre isso na primeira sessão. Quando a gente aplica, tem pacientes que na hora tem uma catarse, um choro, relembra o que aconteceu na época, porque sempre aquilo que aconteceu na época fica gravado na memória, tá? Eu vou citar um exemplo. Outro dia eu conversei com uma colega, inclusive ela é dentista, e ela comentou comigo que de repente o molar dela começou a doer. Aí eu perguntei para ela. Que começou a doer há 2 anos atrás e na época ela fez canal. Aí eu perguntei para ela: o que que aconteceu há 2 anos atrás na sua vida? Aí ela me falou, ela pensou, pensou, falou: aí, Mico, eu estava no auge da minha crise conjugal. Ela estava quase se separando do marido. Então, nessa época, talvez por uma somatização de eventos, de emoções, naquele momento estourou na boca. Porque a boca é como se fosse uma panela de pressão, tá? Quando a pessoa vai somatizando, né, por uma questão psicossomática, muitas vezes o órgão mais enfraquecido do corpo acaba sendo prejudicado. Mas a válvula de escape acaba sendo a boca. Então algum dente vai começar a doer, ou ele vai ter que extrair algum dente, o dente vai começar a doer, vai ter que fazer canal, alguma coisa vai acontecer. Tá? E eu posso dizer que é melhor acontecer na boca do que acontecer no No corpo. corpo. Porque na boca a gente dá um jeito, a gente aplica a procaína, é mais simples, né? É mais fácil tratar. Então é melhor que essa descompressão ocorra na boca. O pessoal, quando fica meio mais solto no programa, é um problema, né? Porque a gente faz uma perguntinha e eles ficam 20 minutos respondendo. É um problema. É um problema. Preciso começar a dar choque de. Daqueles choques de. Olha, nós estamos no ar e ao vivo, fique nervosa. Quero agradecer Viviane Neri, César Cataldi, Dânia Rossilo, a Cléia Duarte, Fátima Alvarez, Tânia Fácil, Neuci
Nelcy, será que eu acerto o seu sobrenome? Obugalski, eu acho que é isso. Cladice Felizardo, Jaqueline Ferreira, Marluce Azevedo, Érica Genari, Cristina Chiesi, Anel Abitencourt, Lilian Paves, Ana Mendes, Licelli, Maria Ribas, Pelincer. Tem outra pergunta importante aqui do Busque Saúde, ela deve ser uma empresa, enfim. Ele pergunta o seguinte: trauma físico emocional pela perda de um pedaço da falange esquerda. A terapia neural cura isso? Aí eu perguntei qual falange, ele falou do. Tem uma outra pergunta aqui, peraí. Eu perguntei qual falange, ele falou que seria o dedo mínimo da falange da mão. Cura um trauma? Não, não é só para esse caso, mas como para qualquer trauma do corpo, tá? Existe a emoção atrás disso, tá? Ninguém tem um trauma à toa, ninguém não aparece uma cárie à toa, tudo tem o porquê. Então, a própria cirurgia já é um trauma, é um corte, é uma agressão para o sistema nervoso. Então, vale a pena aplicar a procaína nesse ponto do trauma. Depois de um longo tenebroso inverno, a Cladice Felizardo voltou. Seja bem-vinda, Cladice, sempre bem-vinda ao nosso programa. Ela sempre faz perguntas, algumas inteligentes, mas faz sempre perguntas, né, Cladice? A Erika Genari tem uma questão importante que eu acho que depois a gente já pode entrar na questão dos canais, porque nós já estamos na metade do nosso programa, viu, doutora? Tá bom, vou falar menos. Não, fale o que é necessário. Se não der para matar todos os assuntos hoje, a gente vai retomar aí o assunto em outras oportunidades. Boa tarde. No caso de aparelhos para correção de dentes, eles são realmente necessários? Irão melhorar os órgãos? Aí depois uma outra pergunta. Ela Essa fez. pergunta foi da correção dos dentes, Érica usando o Genari. Não, ela aparelho. fez 18 perguntas, a Érica Genari. Sei, Fez uma sei, sei. consulta internáutica, né, Érica? No bom sentido, obviamente. Aí depois ela pergunta: efeito do amálgama na boca e se tem relação com tireoide? Óbvio que tem. Eu não fiz o Sim. curso da terapia neural ainda, porque eu farei, mas obviamente que amálgama influi sim direto na tireoide. Se a pessoa, por caso, possua a maioria dos dentes com amálgama e já teve câncer de tireoide, pode ter relação com amálgama? Sim! É isso, tá certo o que eu tô falando? Vamos Sim. começar, vamos fazer que nem o Jack Estripador, vamos por partes. Aparelhos para correção de dentes são necessários? Pois é, eu sou ortodontista e ortopedista, tá? Então, hoje eu faço ainda, mas de uma forma diferente. Todo aparelho fixo exerce uma certa força, tá? Não é bem a presença de metal, não é bem, o aparelho em si, mas é a força que aquilo causa, é a movimentação do dente que aquilo causa Causa. na arcada e agressão. Esse movimento é uma agressão para o sistema nervoso, tá? Então, hoje eu faço muito mais ortopedia funcional dos maxilares, que é muito mais funcional, né? Trabalha com o corpo, trabalha com todas as funções respiratória, a fala, da postura. Tá? Então, vê o corpo de uma forma mais holística, tá? Então, eu acho que é essa pergunta que ela São está fazendo. necessários? Os aparelhos são necessários? A gente nunca fala não, nem sim, porque às vezes Mais ou precisa. menos. Às vezes precisa, mas assim, tentando evitar o máximo de força, porque é a força que irrita o sistema nervoso. Agora, essa questão importante da amálgamas, né? Essa é uma questão muito importante. Inclusive escrevem muito, doutora Emiko. As pessoas querem retirar os amálgamas. Primeiro que não pode retirar de uma vez, porque você retira esse amálgama, esse mercúrio, chumbo, vai tudo para a circulação. Você tem que fazer a desintoxicação, depois ir retirando paulatinamente. Pelo menos é isso que entendemos.
no nosso curso de pós-graduação de biorressonância realizado pela Quantum Bio, que é nosso patrocinador. Que essa retirada dos amálgamas deve ser paulatinamente. A terapia neural entende desta mesma maneira, doutor Emico? Paulatinamente, isso, porque a gente tem que respeitar o organismo. Uma vez uma dentista, ela escutou falar isso, a importância de se remover, tá? Então ela quis ajudar tanto o paciente dela, isso era no final do ano. Ela aproveitou que o paciente estava de férias, e em uma sessão ela removeu todos os amálgamas da boca. E aí devia mandar prender o dentista, né? Não devia mandar prender? Nossa, ele passou muito mal. Muito, muito. Descompensou a saúde dele inteirinha, tá? Ele teve crises de enxaqueca, entrou numa tristeza profunda, entrou numa depressão, Acabou tá? com o fígado, acabou com o rim, acabou com o cérebro, Aí quase teve Alzheimer. ela ligou para mim: "Mico, o que que eu faço? O que que eu Se fiz de mate, se errado?" mate. O que que você faz? Se mate, se atire do viaduto do chá. Aí o que eu fiz foi conversar com esse paciente e explicar, tá? Que a dentista não teve culpa nenhuma, não. Que ela quis ajudar, tá? Só que aí que tá a importância de fazer isso paulatinamente, tá? Remove um hoje, esse mês. No mês que vem, remove outro. E assim vai. Aí o organismo Vai se equilibrando. equilibrando no novamente. E aí, ainda falando sobre amálgama, eu queria responder a outra pergunta também que foi feita na outra vez: como é Sim. que se deve fazer a remoção, o cuidado, não só por parte do paciente, como mas por parte do profissional, tá? Então, alguns cuidados são importantes. Então, o dentista, ele tem que remover de uma forma que o paciente não passe a ingerir Ingerir, não é? nada da limalha, do mercúrio. Fazer a alta rotação de uma forma mais lenta possível para que o calor no superaquecimento não volatize o mercúrio, tá? Porque aí aspira e aquilo provoca uma intoxicação não só do paciente como do profissional também, tá? Então tem esses cuidados e usar o sugador de máxima potência, tá? Que não é para ingerir nada, nada, nada. Então, e remover sempre em pedaços para evitar que aquilo Daquele material contamine. Isso, tá? Eu vou pedir para o Marcelo colocar nosso TriCaster para mostrar que os produtos da Quantum Bio têm. A gente trabalha com terapia desintoxicante de metais tóxicos, né? Tem cinco tipos aqui: o mTOX 1, o 2, o 3, o 4 e o 5. Rapidamente, o mTOX 1, a modulação de alumínio, arsênico, chumbo e mercúrio. Esse seria indicado para as pessoas que fazem remoção de amálgamas. O mTOX 2, antimônio, berílio, cádmio e níquel. O 3, mTOX 3, na modulação de bário, tálio, titânio e bismuto. Este é especialmente indicado para as pessoas que têm, inclusive, implantes por conta do titânio. E o mTOX 4, enxofre, estanho, cobalto e cobre. E o mTOX 5, platina, prata, silício e urânio. Podemos voltar aqui, Marcelo. Eu repito o que eu já disse no início do programa, né? Sobre a importância de a gente fazer uma consulta para saber de fato que tipo de contaminação. Para a gente saber que tipo de produto é indicado. Voltando ainda à pergunta da Érica Genari, que eu acabei respondendo por ser bocudo e intrometido, né? Já as pessoas até algumas comentam aqui: ah, pô, deixa a mulher falar, eu quero falar também, o problema também é meu, eu falo também. Retirada de amálgama e tireoide. A tireoide é absolutamente sensível aos metais tóxicos, e os metais tóxicos, segundo aprendemos, faz uma interferência muito grande no eixo hipotálamo-tireoide, aonde que funciona o TSH, o hormônio estimulante da tireoide. O que a terapia neural fala de mercúrio e tireoide, por exemplo? Sim, existe a intoxicação, tá? Então, a tireoide, principalmente na mulher, nos homens também, mas a mulher, ela sofre muito mais, ela é muito mais sensível. Tô certa ou tô errada? Tá certa, certíssima. Eu já defendi isso. Eu sou um amplo defensor das mulheres, inclusive em relação, lidam com a área emocional
de uma maneira um pouco melhor. Um pouco não, eu diria até que bastante. Eu, como um canceriano ascendente sagitário, tenho uma ligação emocional bastante importante. Às vezes eu vejo meus colegas de bermuda e camiseta só tomando cerveja nos botecos, parecem uns meninos abandonados. Tô certo? Não, tá certíssimo. Enfim. Então, na terapia neural, é muito comum, porque hoje em dia a maioria das mulheres tem problema, ou hiper, ou hipo, né? A maioria das mulheres falam que tem problema hormonal. Então, a gente sempre dá um banho na tireoide, a gente não aplica direto na tireoide, mas a gente, através de pápula, a gente aplica na superfície, ou mesmo aquelas que já removeram. Né? Aquelas que têm problema de iodo também. Então, mesmo aquelas mulheres que já extirparam, ficou uma cicatriz ali. Então, é importante a aplicação da procaína nessa região. Eu tenho uma pergunta que não quer calar aqui. Eu, inclusive, fiz uma pergunta pelo WhatsApp, porque eu faço muita pergunta. A doutora Emiko virou minha consultora de aplicações de procaína. E meu paciente não quer fazer de jeito nenhum. Eu estou louco para fazer procaína nele, pápula, no caso de bócio. Então vamos falar na televisão, porque eu vou pegar o trecho, ele vai assistir esse programa, é indicado, né? Porque ele ficou com medo, eu falei, eu vou tacar para o Caio. Não, eu falei, vou tacar para o Caio. É indicado, não é, doutor Emiko? Sim, se aquilo for um campo interferente, realmente, mas vamos fazer dois história de bócios, vida. Dois bócios, dois nódulos, um de cada lado. Sim. Não é campo interferente? É um campo interferente, mas é um estádio interferente, ser, não é um campo. Mas tem que ver o que, que tem antes disso. É aí que está a importância da história de vida. Qual é o evento emocional? Porque senão você vai tratar aquilo e de repente aquilo pode regredir, pode voltar. Mas não é só no caso do bócio, isso acontece com qualquer problema nosso corpo. Nós estamos fazendo desintoxicação de metais, eu dei uma medicação que é da linha Organos, da Quantum Bio, que é uma composição de bases vibracionais da própria natureza do órgão, que é o Tireque. Então eu estou estimulando que a tireoide, embora os marcadores deles são absolutamente normais, T3, T4 e o TSH absolutamente normais. De qualquer maneira, eu estou dando o Tireque, que é uma harmonização da tireoide, e faço acupuntura vocal, inclusive pontos de estômago, E8 e E9, principalmente, que sobem bilateralmente pela garganta. E faço sedação. Agora, a procaína ia ajudar bastante. Né? Com certeza. Doutor Emiko Shida, dentista, especialista em terapia neural, coordenadora dos cursos de terapia neural. Problemas dos canais. Sim. Vamos falar um pouquinho dos canais. Estão reclamando aqui que eu estou apressando muito a entrevistada. Mas é que tem muito assunto, né, doutor Emiko? A gente volta a terceira vez. Pronto, tudo já acostumou. A primeira vez estava tremendo. A segunda já está se achando a dona do pedaço. Já está se convidando para voltar a terceira. Então, sobre o canal. Tem aquele desenho, né? É importante que o paciente saiba que... Ah, vamos pegar o desenho que você falou. Uma vez que o paciente fez um tratamento de canal, tá? Aquilo, infelizmente, vai ser um campo interferente para a vida inteira, tá? Então, ali, naquele primeiro esquema, você pode apontar... Esse aqui, né? Isso. É um canal saudável, isso. Não, aí é a anatomia da ponta do ápice, a ponta de uma raiz, tá? E que a gente vê o canal principal, que é onde é feito a obturação do canal. Então, com aquela lima que ninguém gosta, né? Que coloca no dente, faz aquela... Você está buscando petróleo, né? Exatamente. Então, aquela manobra de colocar a lima, ela só vai limpar o conduto principal, né? Mesmo o endodontista usando a melhor substância asséptica do mundo, não vai conseguir limpar os microtúbulos, os microcanalículos, que é a bifurcação desse canal principal. Vamos mostrar ali, Marcelo, por gentileza, vamos voltar à triquesta. Tá? Então, existem esses microcanalículos, né? Que, uma vez que é feito a obturação do canal principal,
as células que ficam nesse microcanalículo, eles se necrosam. Então, vai formando pus, vai formando fístula, vai formando uma infecção. Então, por isso que mesmo feito o canal, com o tempo, volta a infecção, volta a doer. Tem paciente que fala, a vida inteira está sensível. Tá? É justamente por causa desse trabalho. E nesse caso, a procaína pode ajudar no campo ou o campo Sim, interfere? sim, sim, sim. Então, com a procaína, a gente consegue neutralizar esse efeito. E também com a procaína, a gente pode fazer com que o dente volte que a sua sensibilidade. Isto é, quando a gente aplica a procaína, passa aquele efeito que o dente ficava sensível de dor, fala, ai meu dente, eu não consigo comer, tá? Por quê? Porque tinha muita memória gravada. Às vezes, quando a gente aplica a procaína, o paciente também, ele lembra do evento emocional que aconteceu na época que ele fez aquele tratamento de canal, tá? Lembrei de um outro caso para ilustrar bem isso. Pode falar. Uma vez um paciente meu, ele chegou no consultório com uma dor no joelho. E quando ele chegou, ele já foi levantando a calça para mostrar o A joelho para cicatriz, mim, a dor. porque ele tinha viajado a noite inteira e por causa da posição, várias horas que ele ficou sentado, ele teve dor. E aí ele pensou que eu fosse aplicar procaína no joelho. Aí eu perguntei para ele, aquela pergunta que a gente faz para todo mundo: você está fazendo algum tratamento na boca? Aí ele me respondeu: como é que você sabe? Eu estou retratando um canal que eu já tinha feito há muito tempo, começou a doer e eu estou retratando com o dentista. Aí o que que eu fiz? Apliquei procaína naquele dente, tá? Ele teve Aí, não, aliviou o na joelho. hora sumiu a dor no joelho. Ele ficou assim. Como? Isso aí é bruxaria? Isso aí é milagre? Tá? Ele ficou inconformado. Tá? Então existe sempre a relação do dente com o corpo. Então não é porque o paciente vem se queixando de alguma parte no corpo que eu vou aplicar ali. Isso aí não é terapia neural, isso aí é procainoterapia. Então eu defendo com minhas unhas e dentes a terapia neural, porque a gente não aplica no ponto do sintoma. Pode ser que pare a Também dor. pode, né? Também pode, mas aí a gente sabe que é um alívio imediato. Eu atendi nesse final de semana duas colegas, uma colega do curso de pós-graduação da Quantum Bio, uma terapeuta, colega bastante. Eu falei que nós estamos discutindo, inclusive com o doutor Leonardo, não é? Que nos Sei. apresentou, né? Grande amigo, doutor Leonardo, a quem eu agradeço sempre a sua atenção e disponibilidade. E estávamos falando da terapia neural e de traumas e etc. E essa colega, não, cura todos os traumas, eu quero. Eu falei, bom, você está pensando o quê? O quê, né? Que é a panaceia para todos os males? Não é bem isso e tal. De qualquer maneira, a gente foi, marcou uma sessão no sábado, aí comecei a fazer uma investigação de trauma. Ah, tal trauma de uma situação X, não vou relatar aqui. E eu falei, fecha o olho, respira e me mostra no corpo aonde que está essa dor. É isso mesmo. Ah, então, aqui um pouco, fígado baixo, quer dizer, eu imaginei, né? Eu olhei e falei, meridiano de fígado baixo, região de fígado baixo, meridiano dos rins e tal, não sei o quê. Não, tive dúvida, né? Aplicou. Isso. Óbvio. Óbvio. E aquela emoção, aquela sensação que tinha naquele momento, era como se tivesse tirado com a mão, assim, tipo assim, desapareceu. Mas cadê essa angústia, esse temor, esse medo? Não, acabou. Falei, como acabou? Não acabou. Aí tinha uma amiga com ela, eu também quero. Falei, bom, então vamos começar a fazer fila aqui, né? E foi muito interessante por causa realmente. E o segundo caso, uma pessoa de Florianópolis, traumas muito, muito pesados. Primeiro a morte do irmão, de que ela tinha. O irmão tinha 8 anos, ela tinha 10. E depois do companheiro, né? Estão para casar e um acidente de moto e teve um falecimento. São traumas bem difíceis, né? Bem difíceis. Mas de qualquer maneira, então estávamos falando que a procainoterapia é a aplicação da procaína em alguns locais traumáticos, de doloridos, que é a procainoterapia, mas que também funciona
E pode ser um recurso utilizado, né, doutora Emílio? Sim. Inclusive, por exemplo, se vem cinco pessoas no consultório com o mesmo tipo de sintoma, por exemplo, cinco pessoas com enxaqueca, não quer dizer que eu vou tratar todos eles iguais, porque a gente não tem protocolo, não tem uma Exatamente. regrinha pronta para Exatamente. protocolo. Isso que é o bonito da terapia neural, por isso que ela é apaixonante. Claro, é como a acupuntura também, não tem receita. Não Duas tem pessoas com receita. enxaqueca vão tratar com pontos diferentes. Isso, A gente trata pessoas, né? porque tudo depende da história de vida, o que ela traz, o conteúdo. Cada pessoa é uma alma, ela traz uma história diferente. E também eu acho interessante porque no consultório às vezes o paciente vem com calhamaço assim de exames. É tomografia, é ressonância, é radiografia, o exame vem, tá? Não que não seja importante, mas para nós terapeutas neurais, aquilo não é importante. A gente entra com a seguinte pergunta: o que que você está sentindo com essa doença que você tem? A gente nem quer saber o nome da doença, mas o que que você está sentindo, tá? Aí ele fala, aí a gente pergunta em seguida: aonde você está sentindo isso? É exatamente o que você fez com o seu Paciente. paciente outro dia, né? Você pergunta onde é que ele sente, tá vendo? Você nem fez curso de terapia neural, mas já é um ótimo terapeuta neural. Parabéns, Valdan. Tá vendo? Não sou eu que estou falando, hein? Dá para repetir? Não. O ego agora deu uma lustrada aqui agora. Opa, opa. Mas sabe por que isso, doutora Emílio? Tenho dois grandes professores. Um chama doutor José Ribeiro. José Ribeiro? José Alexandre de Franca, Não, mas eu exatamente. chamo ele. Não, José Ribeiro, tem o José José Ribeiro. Alexandre Ribeiro, Isso, e ele é eu chamo. de Franca. Ele é de Franca. Para mim é Zé Ribeiro. Ô, Zé Sim, Ribeiro. sim, É. sim, sim. E tem uma outra também, que é uma dentista também. O nome dela começa com E. Irmico Shida, que é uma. Eu incomodo muito ela. Né? Chegou um momento que ela falou: posso falar nossas mensagens? Não. Sim. Você é um cientista, tá liberado, faça o que quiser. Foi assim, não foi? Você é um experimentador. Isso em relação a mim mesmo, né? Em relação a paciente, não. Eu estava testando algumas técnicas em mim mesmo, né? Porque essa é a nossa grande diferença, né? Em relação, sobretudo, à medicina ocidental, né? Que se dá anti-inflamatório, se dá remédio psiquiátrico, etc. Mas poucos médicos os tomam, né? A gente não. A gente, quando faz alguma coisa ou indica, é porque a gente também conhece e sofreu todo o processo, né? Vivenciou essa cura da própria ferida. Aliás, como dizia sempre nosso querido Jung, né? O bom terapeuta teve que ter passado pela ferida do paciente para poder auxiliá-lo da melhor maneira. É o arquétipo do médico ferido, do curador ferido. Próximo curso, absolutamente esgotado aqui em São Paulo, e como eu ameacei lá no programa anterior, eu quero fazer esse curso, né? Ah, mas não tem vaga, eu falei isso, cada um com seus problemas, né? E eu farei esse curso de acordo com a. Você vê como é bom ser atrevido de vez em quando, né, Pois doutora é, Emília? quem não chora não mama. Então, eu farei esse curso sim, e para a próxima turma, já está aberto o próximo ano, doutor Sim, Emílio? as inscrições já estão abertas para o ano que vem. O curso esse ano nem aconteceu, mas como a procura está grande, a gente já abriu para o ano que vem, que começa em abril. Precisa ser dentista, acupunturista, Sim, médico? dentista, médico, veterinário e os acupunturistas. Porque tem uma visão holística do paciente. Inclusive, depois da entrevista, muitos veterinários me ligaram, tá? Perguntando se a gente abre para veterinário. Abre sim. Aliás, eu gostaria de falar que tudo que a gente está falando, que acontece das cicatrizes, dos traumas, tá? Tudo pode ser feito em animais também, porque os animais também têm canais energéticos, tá? Então, é importante que se faça isso no, nos animais também, porque no curso a gente atende os animais também. E às vezes, fazendo história de vida no dono, a gente vê que o problema muitas vezes está com o dono. Então, o dono tem que tratar junto com o animal, senão o animal não sara. Não, Se o não. Pode falar, desculpa. dono é ansioso, se ele está em depressão, se ele está nervoso, agressivo, o animal também vai ficar ao longo do tempo com as mesmas características do dono.
Tá? Então é um reflexo. É sempre um reflexo, né? É sempre realmente um reflexo. Eu quero agradecer aqui a presença de várias pessoas que curtiram o nosso programa aqui, mais de 18, 20 e tantas pessoas aqui, José Fezel, Carlos Cruz, Tatiana Correia, Viviane Neri, enfim, são muitas pessoas que curtiram o nosso programa aqui. Eu estou, curso para terapeuta holístico. Terapeuta holístico pode participar ou não? Pergunta a Erika Genari. A princípio, não, aqui no Brasil, tá? Mas de repente, se ele tiver interesse, ele pode estar lá como ouvinte. Pode, E como ouvinte? pode, aí ele pode usufruir. Antes de terminar nosso programa, faltam 2 minutos, eu gostaria que você falasse do seu trabalho lá na USP, na clínica das segundas-feiras. Isso. É, a nossa clínica ela é na USP, a gente atende todas as segundas à noite no departamento de dor orofacial e eu estou na parte de terapia neural. Lá é o atendimento é gratuito, quem tiver interesse é só entrar em contato. O único problema é que a fila de espera é muito grande, Muito grande, né? tá? E lá é uma equipe multidisciplinar, sob a coordenação do Dr. Sérgio Nakazone. Tá? Então, são várias disciplinas que atuam no mesmo paciente. Então, tem a acupuntura, tem o pessoal da placa, da ortopedia, da fisioterapia, né? Então, são da hipnose. Então, tem vários grupos atuando no mesmo departamento de dor. É um trabalho lindo, lindo, lindo. Eu quero atestar, já disse isso aqui na oportunidade que eu assisti a palestra do Dr. Augusto Trale, que será um dos nossos entrevistados aqui. Eu quero agradecer e eu quero que transmita a toda a equipe lá da USP. Eu fui muito bem recebido naquela segunda-feira, no dia da palestra do Dr. Augusto. Só o problema do Wi-Fi, né? A gente não pode entender uma universidade de São Paulo que queria subir o programa, não tem Wi-Fi na Universidade de São Paulo, né? Fazer o quê, né? Mas aí a doutora Emílio conseguiu ali na biblioteca, a gente conseguiu subir o programa, conseguir trabalhar um pouco. Mas eu quero agradecer muito a receptividade de todo o pessoal da coordenação, dos diretores, dos professores. Eu fui absolutamente muito bem recebido ali na Universidade de São Paulo. Foi realmente gratificante. Para encontrá-la, as pessoas que querem mandar informação, uma consulta, quer marcar um horário, enfim, como é que as pessoas te acham, doutor Emílio? É, tem o telefone do consultório, que é aqui em São Paulo, 011 4226 5906. Ou o meu e-mail, que é emicomil, tudo junto por extenso. Emico, Emiko, 1000 é como número ou ML? MIL. ML. Arroba. @yahoo.com.br. Ok, eu agradeço a presença da doutora Emiko Uchida. Realmente fizemos mais um excelente programa. Gostou, né? Gostei, Gostei, adorei. adoro. É que a gente vai perdendo o medo, a vergonha de falar em público, Já se então. convida para vir a terceira vez. Aliás, deve vir junto com. Eu pretendo entrevistar o professor Andreas, Isso. né? Eu gostaria que você estivesse presente também para faremos mais um excelente programa sobre terapia neural, não tenho dúvida. Quero lembrar que o programa Saúde tem o patrocínio da Quantum Bio, empresa pioneira e especializada no desenvolvimento de produtos e serviços na área da saúde preventiva a partir da tecnologia de biorressonância, hoje amplamente utilizada na Europa e no Japão. A Quantum Bio oferece para profissionais da área da saúde um método de avaliação, tratamento e acompanhamento terapêutico por intermédio de equipamentos, produtos e ciclos de capacitação em bioressonância. Eu uno esse trabalho da bioressonância com acupuntura e eu confesso que nós temos excelentes resultados. Quantum Bio 5594-7736, esse telefone é onde eu atendo às terças-feiras. Tem um outro telefone aí, Marcelo? Tem aí, fácil, GC, por gentileza? 3081-5973, é o consultório do metrô Sumaré, onde eu atendo às quintas e sextas-feiras também.
com esses dois métodos, tanto da acupuntura quanto da biorressonância. E em breve também com a procaína, com terapia neural, doutora. Sim. A partir de quando? Desde o primeiro módulo ou tem que esperar terminar os módulos? Não, a parte prática com atendimento clínico a pacientes começa desde o primeiro dia de aula, tá? Então é de manhã teórica e à tarde já prática. Então desde o primeiro dia você já aprende a pinchar. Pinchar é aplicar. Aplicar, se chama pinchar. É, pinchar em espanhol. Em espanhol. Porque como o professor é argentino, então ele fala portoñol. Então a gente acaba aprendendo a falar esses termos. Tá certo. Eu agradeço muito. Muito obrigado, doutora Emiko, pela presença. Eu é que agradeço de poder estar levando para a população uma terapia tão simples, barata, e que possa trazer muita cura para os pacientes. Muita eficiência, né? Muito, porque a gente vai na causa. Então, isso é uma coisa fantástica. Eu agradeço a presença de todos, agradeço a participação também. E acompanha o programa Saludes, que temos novidades muito interessantes. Eu já anunciei aqui. Eu em breve vou entrevistar uma mãe que teve um filho com TDAH, com distúrbios de déficit de atenção e hiperatividade, e acabou tomando Ritalina para poder avaliar o que era o efeito da droga. E tem umas revelações aí bastante importantes, bem interessante vai ser essa entrevista com uma mãe, né, que tem esse amor pelo filho e sofre junto com o filho por conta do que passou por intermédio do tratamento. Sem dúvida será um grande programa e em breve nós estaremos entrevistando esta mãe aqui. Eu desejo a todos uma ótima semana e espero a tua presença aqui na próxima segunda-feira, 14 horas, ao vivo, participando aqui junto com a gente. Ótima semana a todos e obrigado pela atenção.